Rapaziada, o Gringo tá aqui agora comigo aqui. Boa, boa família, tamo junto, daquele jeitão. Mano, agora é o seguinte, Gringo, você sabe o que tá acontecendo na minha casa, por isso eu chamo você pra me ajudar. Eu quero fazer limpeza da casa. Gente, tem coisa ruim dentro de casa, pra quem não sabe. Tá uma casa que tá assombrada. Eu chamei a força do Gringo pra gente limpar a casa. Mas primeiro eu vou mostrar pra ele o que que tá acontecendo dentro da casa. Galera, fica até o final do vídeo, vê o que tá acontecendo. Nós vamos entrar na casa agora. Preparado, Gringo? Preparado, nasci pronto, né, então, mano? Vamos, só então, que eu não trouxe arma, não trouxe mas nada. Toma cuidado, mano, que o bagulho ataca. Você tem água benta aí, né? Tá tudo lá dentro da casa. Não, a casa tá luz acesa já. Gente, nós vamos entrar agora, mano. Sem enrolação, isso que chove, tá um tempão. Tamo junto. Você viu o que tá acontecendo na minha casa? Rapaz, eu tava acompanhando o canal lá, mano. O negócio tá feio dentro da sua casa, cara. Tem e, que mano, ir. Minha mulher tá grávida, ela não tá aqui. Ela já tá sabendo que realmente tá acontecendo. Então você me ajuda pra isso. A casa toda acesa, ó. Deixando tudo a luz acesa. E eu tô usando a antena por quê? Porque do nada acaba a energia e ficar sem luz no escuro não dá. Vamos, mas vamos lá ver lá, mano. Vamos lá pra você ver. Tá, mano, boa, eu tô tentando arrancar. Tem que isso aí, filho. Tem que mano, me atacou a Luísa. É louco, a minha mano. Esposa grávida. Eu tô com muito medo, mano. Muito com medo. Vamos mais devagar que eu tô com medo. Você deixou tudo aceso aqui? Deixei tudo aceso. Peraí que essa mulher caiu aí pelo neném, rapaz. Tá vendo, ó? Tá vendo a porta lá? Ela apareceu bem na porta ali já, uma menina de preto. E eu fiz um spirit box, ela falou que tem uma coisa ruim que segura ela aí. Ela falou no spirit box que é um demônio que está segurando ela dentro dessa casa. Então não é só ela que tá aí dentro, ela é do bem. Mas sua casa alguém... tem demônio aí? Sua casa tem demônio? Diz no spirit box que respondeu uma coisa ruim. Eu tenho que tirar essa coisa ruim daí. Você é louco, mano? Medo, mano. Olha como tá a sensação de medo. Estamos 3 dias sem entrar dentro de casa. Vocês estão ouvindo? Calma aí. Oh, a porta bate sozinha. Essa porta aqui bateu sozinha. A do banheiro bateu sozinha. Ela já apareceu aqui, ó. Vai pra você ver. O que foi? Não tem nada, mano, não tem nada. Vou até mostrar pro público aqui que tá, tô filmando tudo. Oh, não tem nada. Aqui, ó. O mistério é esse quarto aqui, ó. Desde que eu mudei, Gringo, essa casa aqui tem esse quarto. E esse quarto aqui é trancado. Nunca consegui abrir esse quarto aqui. É a primeira aqui, né? Vai aqui. Louco, tô falando. A Bíblia que eu deixei ontem à noite aqui, ó. Eu saí correndo. Eu vim de dia e deixei tudo acesa. Mano, é... Não tem ninguém não, velho. Quem perguntar? Vai tudo, cara. Vai, tem que olhar tudo primeiro. Vai que tem alguma coisa aqui dentro aqui. Mas tem que perguntar, velho. Alguma coisa ruim tá aqui, o cão, é? Vamos tirar ele. Tá doido, rapaz? Pera aí. Essa mulher perde o neném aí. Aí. Não, mas olha aqui. Tem que perguntar, mano. Olha aqui. Você que deixou o velho aqui? Foi que eu peguei a faca. A faca tá ali, ó. Pega a faca lá. Fica ali mesmo. Ó, fica essa faca aí, essa faca é de prata. Diz que ajuda a resolver. Ó, tem água benta, deixei uma vela aqui ontem, ó. Não descarregou minha caixinha. Esse quarto aqui? Esse quarto aqui, ó. Nunca consegui abrir. Eu falei! Eu falei, mano. Olha lá pra você ver a porta batendo. Você tá louco, irmão? A porta abrindo sozinha. Eu falei pra você. Pô. Quem tá lá dentro? Entra lá dentro. Você tem que benzer aí, cara. Entra lá dentro. Olha lá pra você ver. Isso aí não é coisa normal não, rapaz. Você tá louco? Falando pra você, mano, tem uma coisa ruim, mano. Entra no banheiro. Não é o gabiroto que tá aí? Não, mano, entra no banheiro, por favor. Entra no banheiro, vamos lá. Olha lá, vem pra você ver, olha lá. Ó. Entra lá dentro do banheiro pra você ver, olha lá. Peraí, deixa eu trocar a faca. Tô falando pra você ver, mas é uma coisa ruim, mano. Eu acho que a menininha quer chamar atenção, querendo pedir ajuda. Pode ver, mano, não tem nada aí, véi. Fica aí. É o espírito, mano. É, irmão. Olha o quarto pra você ver aqui, é o quarto, ó. Meu Deus, é mais, velho. Eu tô lascado de medo, velho. Eu tô lascado de medo. Como que pode, cara? O bagulho sai daqui de dentro? Pode ver, mano. Não tem nada aqui, ó. Aqui, ó. Tá repreendido, irmão. Mano, eu tô tão assustado que eu tô acostumado. Tô com medo da porra. Passando 3 meses nessa situação aí. Tá foda pra continuar. Senão você é obrigado a pegar dinheiro de banco e prestar pra sair dessa casa. Ô, Pinguim, é o seguinte, cara. Você vai ter que tirar essa demanda aqui, mano. Mas como que eu vou tirar?
Seu filho tá pra nascer, rapaz. Como é que você vai trazer sua mulher, seu filho, aqui pra casa? Não dá. Por isso que o senhor me ajuda. Por causa disso. Mas você não tem sal aí não? Sal grosso? Água benta? Não, acabou. Água benta só tem isso aqui só. Mas o quê? Só isso aqui. Que eu deixei ontem ainda. Eu joguei um na porta, acabou a porta, você abrir só. Esse quarto aí, ó. Água benta, né, filho? Você é louco, hein? É esse quarto que tem uma coisa ruim. Água benta na casa. Mas a porta não abre mais essa porta aqui. A porta não abre. O que nós pode fazer, mano? Mano, eu posso chamar. Tá doido? Hã? Meteu o pé na porta, arrombar, depois você troca a fechadura, compra outra. Troca a fechadura, você. Depois troca o trinco. E se nem abrir essa porta aí e não arrombar, meter agora, não tive cara de abrir. Porque nunca consegui abrir a porta no mesmo tempo, mano. Tenta abrir pra você ver, não dá pra abrir. Não dá pra abrir, abre você vê, abre. Trancada? Por isso, mano, tá assim a chave. Ué? Eu já fiz uma cobra de uma. Você viu? Ué? Fica perto da porta não, viado. Fica perto da porta não, gringo. Quem tá aí? É ela, mano, é ela. Ô, menina. O que for acontecer, mano, ela não chega perto. Não chega perto, viado. Não espaço é teimoso. Olá! Ô, se for coisa ruim, sai da minha casa agora! Eu não tenho medo de você! Você ouviu, né? Credo. Você ouviu? Você ouviu? O que você falou, irmão? Ô, menino, é você? Se for você que tiver aí, dê um sinal pra nós. É eu, viu? Falando, cara. Tá respondendo. Então vai. Os outros vão falar que eu tô ficando louco, tô conversando com a porta. Tá louco? Ninguém fala louco não, tá tudo gravado, tudo filmado, filho. Ninguém tá, todo mundo vai ver. Mano, eu tô conversando com a porta. Que com a porta aqui? Tá conversando com a porta aqui? Tá com bagulho louco aí, mano. Tem espírito aí, tem bagulho chamativo. Tem bagulho demoníaca. E o bagulho tá doido mesmo, mano. Tá louco? Isso aqui é brincadeira não, isso aqui é coisa séria. Mano, tá conversando na porta, tá respondendo, tá mexendo? Você tá pensando, tá louco? Nossa, tá, mano, falando sério, velho. Isso aqui não é nada de brincadeira, não, viado. Ô, menina! Pera. Abra aí! Eu tô com medo, mano, de abrir a porta aí. E se for o demônio? Se for ter um demônio aqui dentro, tá preso aqui? Mas eu não tenho medo porque eu chamei essa ajuda. Você tá com medo por quê? Eu não tenho medo, não. Eu não tenho medo. A água tá bem. Ah, essa fábrica aqui tá rugida. Ô, menina! Se tiver aí, quer ajuda, abre a porta! E ela não abre a porta, mano. Caralho, viado, olha lá. Cacete. Você é louco, mano? Olha lá, tem uma cama e um guarda-roupa, olha lá, ó. A cama e um guarda-roupa. Eu tô achando estranho, o que que tem lá dentro, mano? Ah, ela tá presa na. Ela tá presa no quarto. Ô, menino. Você tá preso aí dentro? Você não consegue sair daí? Não vai não. Você pode afastar um pouquinho? Ela ouviu, viado? Ouviu? Ela quer ajuda. Pergunta se ela quer ajuda. Ah, ela ouviu, cara. Ô, menina, o. A coisa ruim tá aí dentro com você? O bicho aí tá aí? O capiroto? Você tá doido? O que ela falou? Vem brincar comigo? Não, tá repreendido, irmão! Foda aqui. Vamos fazer aquele negócio que eu falei pra você. Vamos preparar as coisas pra limpar a casa. Eu preciso de só sua. Eu vou entrar lá. Eu trouxe você pra você só ver, viado. Não trouxe pra você desafiar. Eu tenho que trazer as coisas pra limpar a casa. Pera. Pra quê? Ô, menino, eu vou deixar, ó, a faca aqui. Não! Precisa fazer? Calma, tem que pegar a confiança dela, ué. Se ela tá presa, eu tenho que tirar o demônio dela. Mas não é menina, não. É espírito, viado. Mas é menina, não é espírito. Então, mano, eu tenho que salvar a salvação do espírito da menina, ué. Você quer ser libertada? Não responde eu. Você quer ser meu amigo? Gringo, não vai perto, gringo, não vai perto. Eu posso entrar aí pra mim conversar com você? Tchau, viado. Não vai, gringo. Não vai, viado. Não vai, não. Calma, eu vou lá. Vamos brincar.
Só tá achando de brincar, viado? Brincar é, o quê? É a chance de tirar uma coisa ruim do espírito, libertar. Mas não é assim não, mano. Pra ficar livre. Se for coisa ruim, ele engana os outros. A gente tem que... Vamos fazer oração, vamos pegar as coisas lá, a água orada. Peraí. Eu giro a casa. Eu chamei pra você ver. Cuidado, mano, eu vou com você, hein? Não, calma, fica aí. Eu tenho que ir junto. Você tá doido? Ô, menina, eu posso entrar aí pra mim conversar com gringo. Você? Gringo. Quem? Seu pai? Mas seu pai? É uma coisa ruim. Ele que obriga você a ficar aí? Eu posso entrar aí pra mim ler um salmo pra você? Ô gringo, não vira entrar, velho. Tô falando. Calma, cara. Cheiro tá forte aqui, cara. Vamos entrar, vamos. Eu vou entrar com você. Guarda. Pera aí. Eu vou pegar. Vou acender outra vela. Vou acender outra vela. Pera aí, viado. Pera aí. Não entra no quarto. Calma. Cadê a vela? Cadê o crisqueiro? Eu tinha um fósforo aqui. Não entra no quarto, gringo. Gringo, não entra. Não entra no quarto, gringo. Não entra. Vamos ver com ela. Não entra no quarto, viado. Não entra. Eu ia ler o salmo. Liga daqui mesmo, tá doido. Não vira, viado. Não vira. Ela quer. Ela quer que eu vou lá. Não quer, não. Ô, menina, eu posso entrar aí? Hã? Eu falei. Vou acender a vela. Vou acender a vela, viado. Que vela, cara? Não entra lá. Eu vou acender a vela. Pera aí, mano. O cheiro tá muito forte ali, cara. Não entra, Gui, não entra. Vou entrar, mano. Não entra, pera, você deu a vela, não entra. Cara, não entra. Não entra, Gui, pera aí. Você deu a vela, não entra, Gui. Caramba, não, ô, Grigo. Não entra, eu falei pra você não entrar, viado. Ai, caralho, viado. Calma, Grigo. Calma. Caramba, viado. Grigo, para, Grigo. Grigo. Me ajuda, cara! O que tá vendo aí dentro? O que tá vendo aí? O negócio tá louco aqui, cara. Abre a porta! Tem um bicho feio aqui, mano! Abre a porta, mano! Não abre! Abre a porta, caramba! Gringo! Ô, pinguim! Meu Deus do céu, mano! Abre a porta! Abre! Não. Abre! Abre a porta, cara! Arromba a porta! Não, mano. Tem como! Não tá abrindo, viado! Não tá abrindo! Ela tá aí com você? Ela tá aí com você? Arromba a porta, cara! Calma! Tem um bicho feio aqui, um cachorro! Ai, vai, peraí! Você tá empurrando a porta, mano! Você tá empurrando a porta! Vai, 3, 2, abre! Força! Vai! Abre, vem! Cadê ela? Lá, cadê ela, gringo? Caralho, viado! Gringo do céu! Abre essa porta! Gringo! Gringo! Que foi? Fala! É um cachorro ali, cara! Cachorro? É um cão! Deixa eu ver! Vem aqui, gringo! Não corre não, gringo! Ô, gringo! Por que você correu, véi? Ele correu, mano! Pera aí, gringo! Pera o portão aí! Caramba! Por que você correu, rapaz? Mano, você tá louco, cara? O que você viu lá dentro? Lá um cão, um bicho feio, cara, coisa ruim. Mas o que você viu? Um, fala desse. É um demônio, cara, um bicho feio assim, tipo um cachorro, um lobisomem. Sei lá que acho que é aquilo lá, cara. Mas a menina? Lá dentro, lá. E a menina? Sumiu na minha frente, cara. Você é louco? O bicho apareceu na minha frente, buf. Rapaz, eu não entro aí nem sem me pagar. Não, mas você tem que me ajudar pra limpar a casa, viado. Não, mas tem que jogar alguma coisa aí, cara. Benzer, vamos tentar limpar a casa, vamos jogar água benta, alguma coisa e fazer oração fora pra tentar coisa ruim, porque é só assim pra arrancar. Eu falei pra você que o bagulho era louco, só vim pra mostrar. Mas eu falei pra você não vai arrancar não, cara. Não, vai ter que chamar alguma coisa aí. Vamos esperar pra ver, vamos tentar pra ver. Se ela não conseguir, nós chamamos um pastor pra ver se tira. Mas calma, explica, como que é a coisa que você viu lá? Do nada, cara, a hora que eu entrei, eu falei, vou entrar, me aproximar pra ver, né, de qual que é. Mas não era pra entrar? A porta, bum, o negócio. Mas eu vi que você viu que tem uma cama e um guarda-roupa, você chegou a ver mais alguma coisa lá você dentro? Você é louco, cara, a menina sumiu, desapareceu. A hora que eu olho do lado, assim, um cão, cara, um bicho feio. Um cão que tamanho? Desse tamanho assim, ó, não sei se é um gabiroto ou coisa ruim. Bicho desse tamanho assim, cara. Então vamos lá buscar. Não vou entrar lá não, cara. Vamos buscar as coisas lá e vamos tentar limpar às 3 da manhã. Não. Hoje ainda. 3 horas? 3 da manhã, tem que ser 3 da manhã. Vai correr. Eu tô com um monte de água benta, tô com sal grosso.
A gente vai ter que ler o Salmo 91, que o povo tá pedindo, que ajuda bastante. E vir com fé. Então, você comeu alguma coisa? Eu comi. Então, fica o desejum. Não come mais. Não, mas tem que trazer umas cruz, ai, cebola. Ó, são agora 9 da noite. Vamos ficar de jejum eu e você pra não ficar com o espírito forte. Vamos então, vamos lá, quando nós voltar, nós faz o bagulho.